Programa Tribuna Livre, diretamente dos estúdios da TV Guarulhos. Sempre falando da nossa cidade, uma cidade tão grande, com tantos problemas, mas também com muita gente, com grande capacidade de procurar e propor soluções. Uma cidade intrincada, com tantas coisas. Olha que cada dia a gente vai contando um pouquinho. Hoje vocês vão conhecer um pouco mais sobre uma categoria importante que você só vê na hora que você vai viajar, ou você está voltando de viagem pelo Aeroporto Internacional de Guarulhos, uma equipe muito importante. E pouca gente fala, então a gente vai dar voz para esse grupo de trabalhadores. O pessoal do sindicato veio aqui, mas antes de apresentar os nossos convidados, inclusive um com nome importante, o Rony Von estará hoje aqui, é do sindicato dos aeroviários. Daqui a pouco você vai conhecer ele. Mas antes disso, vamos ver a nossa cidade ao vivo. Isso mesmo, câmeras ao vivo. Enquanto a Prefeitura, Secretaria de Trânsito, Transporte e Comunicação não libera, nós vamos ver as câmeras aí, ó. Essa é a câmera que está na região de Cumbica. Travou, deu uma travadinha ali, ó. Região de Cumbica, ao vivo acontece isso, ó. Aquela é a ponte da Santos Dumont. Trânsito um pouco mais carregado hoje, mas ainda fluindo normalmente, sem nenhum problema, né? Vamos para a próxima câmera. Próxima câmera, ali na entrada da cidade de Guarulhos, Avenida Anhelo Prates, bem ali ali perto da UNG, da UNG, ali na Praça Quarto Centenário. Toda noite você vê que ali do lado direito sempre está quase sempre parado. Por quê? É o semáforo que tem um pouquinho mais na frente. Mas o trânsito nesse horário é um pouquinho mais carregado, mas nada que dê para preocupar muito. Sentido para quem está indo rodovia Presidente Dutra, bem tranquilo. Próxima câmera, ali na região do Gopouva, do outro lado da cidade, região do Gopouva, em frente ao Padre Bento, Hospital Padre Bento. Vamos ver como é que está o trânsito na Avenida Emílio Ribas. Sempre tranquilo nesse horário. Olha que beleza, para quem está chegando ou para quem está já ainda indo trabalhar à noite. Tem muita gente que trabalha à noite aqui em Guarulhos. Vamos para a próxima câmera do outro lado da cidade. Vamos para um ping-pong. Nós vamos na região do Jardim Moreira, ali no final da Rua Cachoeira, Avenida Cachoeira, lá no final do Jardim Moreira. Olha que bacana, trânsito super parado, olha que beleza, perto um pouquinho mais para cima. É que tem o zoológico, a pessoa já está chegando em casa sem nenhuma dificuldade. Tá certo? Mandamos um giro na câmera, você olhando um pouquinho a nossa cidade. E você pode participar, hein? Ligue 2600-2600-2366. 2600-2366. Você pode ligar e participar, porque hoje nós estamos com o Sindicato dos Aeroviários. Tem muita gente em Guarulhos que trabalha no aeroporto. Inclusive, se você trabalha no aeroporto, liga para nós aqui, que nós temos umas camisetas aqui que estão numa luta grande aqui por melhores condições de trabalho e melhores salários. Tem inclusive um desafio para os patrões. Ao meu lado, a diretora de comunicação do Sindigru, Débora Cavalcante. Boa noite, Débora. Tudo bem? Boa noite, Roberto. Tudo bem? Você? Ela falou que estava com friozinho na barriga, mas é só o ar-condicionado. Tá mais tranquila agora? Tranquila. E ao lado da elegante Débora Cavalcante, temos um artista internacional de Guarulhos, internacionalmente conhecido aqui no aeroporto de Guarulhos. Nós estamos com o Rony Von. Tudo bom, Rony? Tudo bem? Boa noite. Boa noite. Tá um pouco mais tranquilo também? Tava nervoso, né? Tá melhorando. É que é a primeira vez ao vivo, entendeu? É, primeira vez ao vivo. Olha, eles estão com um trabalho muito bacana, de valorização da categoria. Isso aqui são algumas das camisetas, né? Olha só que bacana. Camiseta, olha que bacana. Opa, vou mostrar aqui, ó. Certo? Desafio a empresa a me valorizar. www.aeroviários, é isso? Aeronautas e aeroviários.com.br. De novo, www.aeronautas. Nautas e aeroviários.com.br. É o sindicato pedindo para uma valorização, está pedindo mais do que realmente precisa. Me diz um pouquinho, um pouco sobre a categoria, Débora. Me conta um pouquinho, rapidamente, um pouco sobre a história. Começou lá em 85, com a inauguração do aeroporto, né? Com muita Isso. dificuldade. E até hoje a categoria ainda não é muito valorizada, Débora.
Não, na verdade, a categoria aeroviária, as pessoas ainda não conhecem muito o que, que é um aeroviário, né? As pessoas, na verdade, assim, os passageiros, eles estão acostumados a viajar e a importância para eles, né, Rony? É o comandante, a aeromoça, é quem pilota a aeronave. Só que todo mundo se esquece que lá embaixo, lá em terra, tem desde o check-in, o pessoal de rampa, então esses são os aeroviários, o pessoal que faz a limpeza da aeronave, pessoal que faz o pushback. Todo um processo. Tem, né? Todo um processo que impacta na segurança do voo para o passageiro chegar até a aeronave e ter um voo tranquilo, entendeu? E esses somos nós, os aeroviários. E para quem às vezes as pessoas não sabem, mas a Débora é conhecida como Guta, porque isso. Ela vem da base, ela é o pessoal fala assim, chão de fábrica, ela seria a pista, né, da pista lá, que trabalha no dia a dia. E eu queria perguntar para o Ronivon, é uma categoria que pega no pesado, literalmente, não é fácil a vida do pessoal de pista mesmo, porque eu me lembro que eu cheguei a cobrir aeroporto, no tempo do frio, aquilo é um gelo. Então, é uma categoria que sofre muito, não, Rony? Sim, o trabalhador lá que trabalha na pista... tomando sol, chuva, frio, é uma categoria que muitas das vezes não são muito bem reconhecida pelo que fazem, porém é uma parte muito importante, né? É eles que providenciam que a bagagem do passageiro chegue até a aeronave, que seja bem acomodada, né? E inclusive eu sou um dos despachantes, né? Uhum. Despachante técnico e eu cuido ali no peso e balanceamento da aeronave para que tudo saia perfeitamente, né? Sou o responsável. Que é muito importante essa função também, que ninguém sabe, né? Ninguém conhece, que é o despachante técnico, porque dependendo de como ele carrega, faz o balanceamento da aeronave, isso impacta diretamente na segurança do voo, na economia de combustível. E, enfim, o avião, ele pode, se ele carregar o avião todo na traseira da aeronave, isso para a empresa vai dar um prejuízo muito grande. Sim. Ou na decolagem vai ter uma dificuldade, ou na aterrissagem. Então, assim, isso que a gente quer, né? Que as pessoas mostrar para as pessoas que os aeroviários são tão importantes quanto os aeronautas, entendeu? Então, 2600-2366, 2600-2366, liga para cá se você trabalha no aeroporto, se você conhece esse dia a dia que é tão sofrido, que é importante vocês também se unirem até para se valorizarem. Como a Débora falou, o avião é como um navio ou como um caminhão na hora de fazer uma carga. Ela tem que ser bem balanceada, tem que ter uma pessoa que conheça de carga, mesmo porque ela não pode ficar solta, porque se ficar solta, é um Deus nos acuda, é extremamente perigoso. E às vezes você chega no aeroporto e você não valoriza a pessoa que carrega a sua mala até o avião, que faz o seu check-in, e que é uma categoria muito grande. Eu não tinha ideia. A Débora me falou um número assustador. É mais ou menos o tamanho dessa categoria, Débora? Aproximadamente 8 mil, 10 mil trabalhadores na base de Guarulhos. E a maioria mora em Guarulhos? Grande parte mora em Guarulhos. A gente costuma dizer que Guarulhos que o aeroporto de Guarulhos é uma cidade, né? Porque para você ter 8 mil trabalhadores, onde passam milhões de pessoas por ano... É muita gente, né? A gente está falando de muita gente. E são ela já falou, mas vamos repetir, porque são vários serviços feitos por essa categoria. Tem check-in, tem o trabalho de rampa, tem o trabalho de separação de cargas e o que mais? Limpeza, mecânico, operador de equipamento e por aí vai, né, Rony? Sim, despachante técnico. Despachante técnico, isso. Pessoal que fica lá dando apoio na torre... Tudo aeroviário. Então, realmente muito importante. E é interessante que, como a Débora já tinha me adiantado, o salário não são dos maiores, não, viu? Qual é o mínimo? Ela me falou também que não existe a maioria do pessoal não tem um piso ainda. Eles estão lutando aí pelo piso. Então, é importante que você vista a camisa mesmo, né? Vamos vestir a camisa. Vamos lá. Chega de ganhar mal, chega de ganhar mal. Olha só que bacana. Yes,
Aeronautas e Aeroviários 2014-2015. Vamos virar aqui, tem a camiseta. Queremos direitos e ganho real. É o pessoal dos aeronautas e aeroviários lutando por você, lutando pela sua categoria. Inclusive, nós trouxemos até algumas fotos aí. Enquanto a gente conversa, vou pedir para o pessoal também já ir soltando algumas fotos, que são fotos da categoria lutando com toda, não só a categoria, mas também políticos, autoridades que estão junto com a categoria lutando por você. Então, você que é do aeroporto, você também tem que estar junto para valorizar cada vez mais. E, como a Débora falou, salário muito baixo. Salário, a gente ganha mal. O aeroviário ganha mal. Entendeu? Qual seria um salário que seria que vocês estão lutando nesse momento? Então, assim, primeiro eu acho importante dizer, Roberto, que as pessoas olham os aeroviários, os aeronautas, como se, porque, assim, antes sempre foi, né? O aeroporto era um glamour, você ir viajar e tudo mais. E então as pessoas veem lá o pessoal de com aquele uniforme bonito, aquela maquiagem, às 4, 5 horas da manhã, né? E acha que você ganha muito bem. Mas, em média, um atendente de check-in ganha, em média, R$1.200. R$1.200. Só que ele tem que manter ali a... Isso mesmo. Uma coisa que a gente briga todo ano nas cláusulas sociais é o kit maquiagem. Porque as meninas têm que andar num padrão de maquiagem, no cabelo e tudo mais. Veja como unha, isso é importante. É importante. Isso é importante você ela destacar isso, porque a empresa cobra que as meninas estejam bonitas, bem pintadas. E dizem até com cor específica. Sim, de cor específica. Tudo é específico. E não ajuda. Não ajuda, não ajuda. Tem que sair do bolso. Então é bom você destacar isso daí. Como com é que certeza. É o negócio? Você tem que estar com batom, o batom X cor, o esmalte cor também X, a maquiagem da cor correta. Não cumprindo isso... Você perde o dia de trabalho, você pode ter uma advertência. Eu, por exemplo, hoje estou fora do padrão, gente. Estou sem as unhas pintadas... Tô com o cabelo com a raiz, que não pode deixar. Ah, é? Não pode. Tem que estar no padrão finíssimo. E sem contar que às 5 da manhã, às 4 da manhã, e muita gente tem que acordar às 3 para conseguir chegar, estar no check-in impecável às 4 da manhã, você tem que estar sorrindo. E estar sorrindo. E uma vez até um escritor, que passa sempre aí em alguns canais, o... Max Geininger, eu atendi ele no check-in. E ele falou assim, eu falei, nossa, eu sou sua fã, já li vários livros seus. Aí ele falou assim, me conta um segredo. Eu falei, qual? Ele falou assim, como vocês têm esse bom humor às 4:30 da manhã? E esse rosto assim, essa alegria de manhã, eu falei assim, faz parte da profissão. Porque não importa se você está acabada por dentro, você tem que estar sorrindo ali para o passageiro. E isso é importante. Isso é importantíssimo. Eles nos trouxeram também uma revista aqui, Embarque com Segurança. É um trabalho do pessoal do sindicato, que é importante você dar uma lida. Nós vamos deixar aqui também na TV algumas. Vamos deixar alguns botões também, que esse botão faz parte da campanha. Você que é aeronauta ou aeroviário, procure o seu, ande com ele. Não tenha medo de exigir o seu direito, porque de medo nós já passamos demais, hein, gente? Nós temos que estar aí para trabalhar e trabalhar muito. Vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo e voltamos aqui, continuando conversando com esse pessoal aqui bacana, que conhece muito sobre o aeroporto. Aliás, aeroporto que ganha muito dinheiro, hein? É muita empresa ganhando muito dinheiro. Eu acho que está na hora de começar a dividir um pouquinho esse bolo, que esse bolo está muito grande. Vamos para um rápido intervalo e voltamos na sequência. Uhul! Comerciário, esse é o Sindicato dos Empregados do Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado.
50 anos, o Sincoverg, Sindicato dos Condutores de Veículos Rodoviários e Trabalhadores em Transportes Urbanos, vem conquistando importantes avanços para a categoria. Direito à PLR, cesta básica gratuita, convênio médico ao trabalhador e sua família. Sincoverg, há mais de meio século conduzindo nossas lutas. Rua Jaiminho, telefone 2441-3442. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. Funcionalismo Público. Venha curtir um belo clube no melhor ponto da cidade. Piscinas, quadra de esportes, campo de futebol, além de diversos cursos. Telefone 2468-2277. 2468-2277. Administração Vicente Antônio de Souza. Respeito e amizade. Programa Tribuna Livre, diretamente dos estúdios da TV Guarulhos. Hoje recebendo Débora Cavalcante e Rony Von, para falar um pouquinho sobre a categoria dos aeroviários. E eles trouxeram essa revista aqui e ela vai me explicar que revista que é essa daqui. Então, na verdade, me explica um pouquinho. A gente fala que é uma revista, mas é uma carta ao passageiro em formato gibi, né? Porque todo ano a gente tentava mobilizar a sociedade com uma carta, papel A4, uma carta literalmente. E esse ano a gente... Na verdade, a gente percebia que não tinha adesão, as pessoas não se interessavam e nós queríamos mostrar para a sociedade, para os passageiros e, inclusive, para os próprios trabalhadores, a importância de cada um na categoria e o impacto que isso tem para a segurança de voo. Perfeito. Então, a gente pensou lá na nossa comissão de comunicação em fazer uma família, né, uma historinha de uma família viajando e apresentando cada personagem que é, cada aeroviário, nas principais funções ali que o passageiro possa ver, qual a importância dele, o que, que ele faz e o que, que isso impacta para a segurança da viagem dele. Então, a gente tem aqui a família Gomes, que está indo viajar, e aí a primeira pessoa que ela entra no aeroporto, que ela vê, que é o agente de check-in, o atendimento, então fala da importância, aí explica que as malas são etiquetadas, vão para o outro personagem aqui, que é o de rampa, depois vai para o pessoal de raio-x, que também é chamado de APAC, aí vem o operador de equipamento, o mecânico de voo, e que tem toda a parte de pintura, de chapeador, que é uma equipe grande ali para segurança também, até que encerra no... Dentro do avião, a família entrando, né, na aeronave, que é a importância do comandante, do comissário, que o comissário não está ali só para servir, né, e servir água ou café ou lanche para os passageiros, mas eles são preparados também para a segurança do voo, para qualquer emergência, entendeu? E aí é super legal que até tem uma frase aqui que eu gosto muito, que é hora de pôr o pé na estrada, ou melhor, nas nuvens, mas com segurança. Então, é importante estar tendo muita adesão, assim, os passageiros estão pegando. Eu até mandei fotos aqui, os passageiros lendo. É verdade. A produção tem as fotos aí? É possível colocar algumas fotos já? Vamos colocando umas fotos? Os passageiros lendo, a gente entregando isso daqui nos aeroportos. No dia 14 agora, passado, dia 14 de outubro, a gente fez o nosso lançamento da campanha, né?
no aeroporto de Brasília. Então, sindicatos de todo o Brasil, alguns representantes se reuniram em Brasília, fizeram isso daí em Brasília, fizeram o lançamento da campanha. E, assim, o pessoal está adorando. Teve gente que dentro da aeronave teve que tirar a camiseta, chega de ganhar mal, para poder entregar para passageiro, para comissário, porque eles adoraram. E, simultaneamente, os sindicatos de todo o Brasil também fizeram nos seus aeroportos o lançamento da campanha. Isso é bacana. Vamos voltando aqui, ela vai mostrar o bottom. Ressaltando, né, Débora, que nós estamos com uma campanha diferenciada das outras. Exatamente, né? É o que eu ia falar agora. Esse ano nós pensamos em modernizar, né? Aderir ao Facebook, aos desafios lá do gelo, da sem make. Então, o desafio desse ano, a gente pensou o seguinte: vamos fazer só uma interrogação no bottom, que é para despertar mesmo a curiosidade das pessoas. E é como se fosse uma mobilização branca. Então, quem usa o bottom, a pessoa que usar o bottom, ela está apoiando a campanha dos aeroviários e aeronautas, né? Então, isso daqui é distribuído todos os dias, né, Rony? Sim. Nós passamos no check-in, é distribuído para os trabalhadores, é distribuído para os passageiros, é distribuído para todas as pessoas no aeroporto de Guarulhos ou até na cidade, na rua. A gente tem fotos, assim, no site. Quem quiser acessar é www.aeronautasaeroviarios.com.br. E lá tem fotos, todo mundo que usa o bottom, tira a foto, pode mandar pra gente, a gente posta no site, como se fosse mesmo um desafio na sociedade, entendeu? Inclusive, uma mobilização. Os passageiros pedem pra gente. Os passageiros pedem o bottom. Pedem o bottom pra gente. Aí, vamos continuar mostrando as fotos. Tem mais foto aí que a Débora mandou. Sim, tem mais foto. É o sindicato trabalhando em todos os aeroportos, o pessoal de ponto a ponto. Olha, vamos usar a camiseta. Esse daqui é no aeroporto de Guarulhos. Olha só. Você vê que esses não são da categoria, não são aeroviários, mas quiseram apoiar a campanha. Uhum. Fizeram questão. Esse também não é, mas quis apoiar a campanha. Passageiro lendo a nossa carta, o gibi. Então, você vê que o pessoal está trabalhando muito. E olha, eles trouxeram algumas camisetas para nós aqui. A gente vai deixar aqui essas camisetas para você que é aeroviário. Ou se você ligar para cá, a gente tem algumas camisetas aqui e vamos passar para vocês. Camisetas brancas são bonitas, hein? Muito bem feitas. Até a sociedade, quem quiser nos apoiar. E chega de ganhar mal mesmo. Para todos os trabalhadores, todo mundo, né? Brasileira, às vezes, se contenta com pouco. Nós temos que ganhar cada vez mais e cada vez melhor. Não é nenhum favor, não, porque brasileiro trabalha e trabalha muito bem, sim. Né? Trabalha muito bem. Então, vou dar parabéns para vocês. Um trabalho muito bacana que vocês vêm desenvolvendo. Uma categoria tão grande que a grande maioria mora aqui na cidade, não ganha tão bem. A Débora e o Rony Von estava falando também para nós que vocês estão dividindo, estão setorizando, porque nem a categoria é bem dimensionada, né? Não, não é. Não existe um piso certinho para cada um, não é verdade? Não existe. Qualificação, não seria a palavra qualificação, mas não existe uma divisão de cada setor. Na verdade, a gente costuma dizer que a gente está organizando, né, a categoria. Exato, a palavra é essa. A gente está organizando a categoria, porque nós já conseguimos vários pisos. Esse ano, especificamente, nós estamos lutando pelo piso do agente check-in, né? Porque muitas empresas acabam mandando embora ou agente de check-in, contratando um agente de atendimento com um salário menor. Então, assim, o trabalho dos sindicatos aeroviários, dos aeroviários, é um trabalho constante, é todos os dias. Todos os dias a gente tem um problema na base, a gente tem que correr atrás, tem dia que nós temos 3-4 reuniões por dia, assembleias e o pessoal querendo parar porque tem um problema. Então, assim, é uma luta diária, constante. Como é que essas empresas tratam o trabalhador? Olha, principalmente as nacionais, Roberto, tratam mal. Quais são as nacionais? Tan, Gol, Azul, Avianca. Tratam mal, são, ó. Por exemplo, eu vou até fazer uma denúncia quentinha aqui no tribuna. Ontem, esses dias, você estava, Rony, segunda-feira, nós estávamos no aeroporto para fazer a divulgação mais uma vez da campanha salarial e nós fomos até o Terminal 3, que é o novo terminal, foi inaugurado na Copa, né? E
pessoal chamando Guta, Guta, o pessoal da TAM, que me conhece lá por Guta. Não, desce na conexão que você vai ver o absurdo que está acontecendo. Eu corri para conexão já com o celular ligado, a câmera. Peguei lá o pessoal carregando as meninas, os meninos. 6 horas por dia. A esteira que dá acesso para a esteira principal, que leva as bagagens lá para a aeronave, não tem, não funciona. Então, a pessoa ela atende o passageiro aqui na frente, no check-in. Ela pega aquela mala de 30, 40 quilos e tem que transportar ela até a outra esteira que funciona. Isso todos os dias e desde que o aeroporto, o Terminal 3, foi inaugurado. Ah! Olha que interessante, né? Que absurdo. Quer dizer que tem material lá que não está funcionando ainda. Ainda não está funcionando. Entendeu? E assim, a gente tem uma dificuldade de todos os lados. Você entra no aeroporto, se tem mais de 3, 4 pessoas do Sindicato de Aeroviários de Guarulhos, a Gru Airport já vem para cima de você. Vem Sim. a Gru com 10 seguranças, porque o que vocês estão fazendo aqui, porque não sei o quê. E, pô, o que eles devem fazer, eles não fazem, que é ali, ó, a valorização do trabalhador enquanto empresa, enquanto Gru Airport, entendeu? Inclusive, assim, a gente pede, além do reajuste salarial, a gente pede melhores condições de trabalho, né? Porque é um absurdo a pessoa carregar uma mala de 30 quilos, várias malas, né? Porque atende-se muitas pessoas. Não é uma mala só, né? Não é uma mala, são várias malas por dia. São centenas. São centenas. E se tem um equipamento ali, por que não fazer? Vai economizar dinheiro com isso? E isso porque o sindicato já, quando era infraero, nós do Sindigru já fizemos uma denúncia antes para mudar o layout do check-in, porque não tinha acesso para cadeirante, nós tínhamos que pular a esteira, tinha muito acidente de trabalho, entendeu? Muito acidente de trabalho, que as pessoas caíam da esteira. Foi uma luta muito grande, foi uma luta constante, né? Ali com a infraero, até que no Terminal 3 eles mudaram esse layout de check-in, porém, continua tendo problema. Bom, temos mais fotos aí, né? Podemos soltando as fotos, pessoal. Pode ir soltando as fotos. Tem muita foto ainda que tem o pessoal foto. Do sindicato. Pode ir soltando ela enquanto a gente vai conversando aqui, porque tem muita gente apoiando esse trabalho. Sim. E é importante a gente divulgar o pessoal que está apoiando. Dá uma olhada lá. Inclusive, Roberto, a gente teve o apoio, não sei se eles vão colocar as fotos aí, mas o prefeito de Guarulhos está usando o nosso voto. Olha que bacana. O deputado Alencar está usando o nosso voto. O Índio, que é presidente do Sindicato da Construção aqui de Guarulhos, usa nosso voto. Então, assim, a gente... Tem o Marrom também. O Marrom, o Brinquinho, que é vereador. Então, assim, eu estou super contente. Nós do Sindigru, da Fentac e os sindicatos de todo o país, assim, a gente está muito animado, muito contente com a campanha, que esse ano está bem diferenciada. E, além disso, assim, a gente está vendo que as pessoas estão interessadas, sabe? Uhum. Tanto em usar a camiseta, como usar o boto. E, assim, muitas pessoas que não são nem da categoria, né, Rony? Sim. Elas pedem. Você entra no mercado com uma camiseta dessa, todo mundo fala, poxa, eu quero uma camiseta dessa. Chega de ganhar mal, eu preciso Exatamente. De uma Verdade. Dessa. Chega de ganhar mal. Mesmo. Ó, vamos pedir para a produção procurar as fotos que tem o deputado, o prefeito. Vamos colocando as fotos aí, pode colocar na sequência aí, não para não. Tem muita foto aí mostrando que a categoria está mobilizada e pedindo para mostrar cada vez mais a visibilidade. É uma categoria, ela só fica forte mesmo quando todo mundo está junto, né? Então, temos que mostrar todo mundo. Pedir para a produção continuar, por favor. Mostra as fotos aí. Tem uma foto só? Mas tem a foto aí do prefeito? Então, pô, coloca lá, por favor. Ô, Roberto, eu queria só... Estamos no minuto final, enquanto Ótimo. O pessoal então, eu queria já só dizer aqui para a sociedade, para quem está assistindo, que nos apoiem, né, na campanha, Sim. acessem o site, usem o bottom. Telefone do sindicato, não Telefone do falar. Sindicato, 2408-3039, o site do sindicato www.sindigru.com.br e o site da campanha www.aeronautaseaeroviarios.com.br. Uma coisa importante, eu sei que falta pouquíssimo tempo, mas ontem nós tivemos uma reunião com o Sindicato das Empresas que não teve nenhum Olha aí, o prefeito e o avanço. Deputado Alencar aí Exatamente. Apoiando também com o bottom da categoria, importante. Então, ontem teve uma reunião e, mais uma vez, o Sindicato das Empresas está nos enrolando a categoria, essa é a verdade. Está empurrando com a barriga. Está empurrando Exatamente. Com a barriga. Companheiro o companheiro Marrom usando o brinquinho, vereador.
É importante, né, Débora? O índio, que é o presidente do sindicato da construção, que inclusive fez uma denúncia importante, estava trabalhadores como escravos lá. Isso não pode ocorrer, hein, gente? Por isso que é importante. Sim. Olha, foi a primeira, espero que venha mais vezes aqui. Vamos falar um pouquinho mais sobre a categoria. Certeza. E o pessoal vai acabar participando cada vez mais da gente aqui e nos acompanhando. Com certeza, eu agradeço. Agradeço quem estiver nos assistindo. E eu faço um apelo novamente. Acessem o site. Usem o bottom. Nos apoiem nessa campanha. Porque as empresas não podem proibir você de usar o bottom. E é muita gente envolvida, né? É. São muitos trabalhadores envolvidos que vai impactar isso na família de muita gente. Gente, obrigado, Débora. Obrigada a vocês. Rony Bom, obrigado. Obrigada. Eles vão estar aqui outras vezes, com certeza. E você participa, que é importante. Segunda a sexta, programa Tribuna Livre, aqui pela TV Guarulhos, com reprise às 13h30, por enquanto. Depois a gente vai mudar um horário mais tranquilo para você. Procure esse e outros programas nas redes sociais, Tribuna Livre, nossa fanpage, o YouTube. Nós temos todos os programas lá. Pode procurar. Muito obrigado pela audiência e até amanhã.